Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos novamente aqui ao canal da Tapeçaria Alemão. Quem não me conhece, eu sou o Alemão e aqui eu trago sempre para vocês um pouco dos projetos que a gente faz para os nossos clientes e sempre focando na customização, tanto interna quanto externa, mas a parte interna é o forte aqui da nossa casa, já há mais de 35 anos fazendo diversos carros aqui por São Paulo. No vídeo de hoje, uma paixão, que eu, meu sonho de consumo é isso aqui. Eu prefiro o Targa do que o conversível, mas esse é um 911 conversível que o cliente trouxe aqui para a gente customizar. Então, é um carro aí que a Porsche, não tenho o que discutir, sabe muito bem fazer carro, mantendo sempre o mesmo design, sempre evoluindo um design e não mudando a cada ano, né? Então, vou contar um pouco do que a gente fez aqui nesse carro. E se você não quiser perder nada desses conteúdos sobre customização automotiva, se inscreve no canal e se você gostar, deixa seu like aí também, beleza? Então, antes de eu começar a mostrar o que nós fizemos, dá uma olhada no que a Porsche fez, né? Então, apreciem aí os takes externos desse carro e já comecem a babar, porque quando eu chegar na parte de dentro, vocês vão ver como é que ficou sensacional. Esse é um carro ano 2020 que está 000 como a maior parte dos Porsches, né? A pessoa não tem uma alta quilometragem, tem um baixo desgaste do carro. Em 2 anos praticamente não rodou esse carro aqui. Esse carro é na cor prata com a roda preta diamantada, pinça vermelha, capota azul e aí dentro dele era inteiro azul também. Então não tinha essa nossa cor whisky, esses dois tons que a gente colocou aqui. Então, dá uma olhada aí como que era esse carro antes, para vocês entenderem das modificações que foram feitas aqui, que eu vou apresentar para vocês. Infelizmente tive que desligar o carro para poder falar com vocês, né? Porque senão o áudio ia ficar muito ruim, mas minha vontade era deixar ligado aqui para sempre, só para ficar escutando essa sinfonia maravilhosa. Então, dá uma olhada nessa transformação que a gente fez. Eu vou do lado de lá. Bom, esse 911 Turbo aqui, ele tinha uma única cor na parte externa, na parte interna, desculpa, que era aqui esse azul marinho, que é muito bonito, só que ele era inteiramente monocromático. E o cliente, ele queria algo diferente, algo único. Então, como ele não tirou 0 km esse carro, ele teve que trazer para a gente customizar, porque na própria Porsche, você quando vai comprar um carro desse 0 km, você consegue
meio que escolher todas as customizações internas de materiais e cores. Tem uma cartela gigantesca. Porém, se você já comprou o seu Porsche depois que alguém escolheu isso por você, a gente consegue resolver e mudar e deixar ele aí do jeito que você quiser. E foi o caso aqui. Então o cliente veio com algumas ideias. Ele queria, na verdade, no começo colocar cor em outras peças, mas o nosso consultor fez aí um atendimento especializado para ele, para trazer aí uma harmonia maior no projeto, trazendo o nosso know-how, o que ficaria legal, o que não ficaria bacana. E aqui está, velho. Eu, assim, não tem um lugar desse carro que não tenha a configuração que eu acho que deveria de cor. Ficou sensacional. Então vamos começar aqui. A lateral de porta, então ela é toda revestida. Então tem essa primeira parte, tem essa segunda parte, tem o aplique, tem o braço e tem aqui o porta-objeto. Ela é composta por tudo isso aqui. Então o que a gente fez? Aqui foi colocado na nossa cor whisky, nessa primeira pestana superior. Aqui manteve-se a cor original, na maior parte aqui da lateral. Aqui o whisky também, incluindo a pintura aqui das partes plásticas da saída do som e também da outra saída do som aqui de cima. Os comandos de vidros permaneceram na cor original, no preto. A gente não fez nenhuma alteração aqui, beleza? O banco. Então o banco veio inteiro na cor whisky, então toda a superfície do banco ficou na cor whisky, monocromático, uma cor só. Achei que ficou bem bonito. Poderia também ter mantido algum detalhe em azul, mas eu acho que assim fica mais sóbrio, combina mais aí com o carro. A alça aqui a gente também fez na cor whisky, uma cor nova na nossa cor do nosso catálogo. E as costas do banco a gente manteve na tinta original, não foi feita nenhuma alteração aqui nessa parte. Então aqui está original. Na lateral traseira a mesma coisa, então só que a diferença é que ela é plástico, né? Então aqui é plástico, já é um material um pouco mais resistente por causa da chuva e tudo mais, pelo formato da capota, né? Então pintura nessa peça aqui completo e também aqui na saída do alto-falante. No cinto a gente não fez nenhuma modificação, mantivemos aqui o cinto original. E aí os bancos traseiros, que se é que pode chamar de banco, né? Os porta-bolsa, os porta-objeto aqui traseiros, né? Porque só cabe uma pessoa sem perna aqui, né? Nem uma criança dá para ser. Talvez colocar a cadeirinha de bebê aqui, talvez caiba aqui atrás. Mas uma pessoa realmente... Mas ainda é um carro, no documento, um carro quatro lugares, né? Então, se você conseguir enfiar alguém aí, tá valendo. Então, encosto, assento e aqui o túnel central, aqui que é por onde passa o cardan do carro. Ele também tem essa peça que foi feito no whisky. Os dois lados iguais, certo? Vamos ao painel. Bom, o painel aqui, o cliente tinha a ideia de pintar ele por inteiro, de mudar totalmente a cor dele, tanto aqui a parte azul, quanto aqui a parte que a gente colocou o whisky. E aí a gente decidiu, junto com ele, de fazer diferente, fazer só esse friso aqui no whisky e manter o azul no resto do carro, que eu acho que ficou harmônico demais. Uma cor clara no painel, eu acho que além do reflexo que dá no para-brisa, eu acho que também é um pouco mais enjoativo. Aqui, como é só esse detalhe aqui superior do velocímetro e aqui do resto do painel, ficou animal. O volante não mexemos, manteve o azul original aqui, a cor de concepção do carro normal. Ficou muito bonito também, é uma cor realmente muito bonita. Alguns outros detalhes que foram feitos, essas duas peças tem dos dois lados aqui também, para ter mais um detalhe aqui na nossa cor whisky, ficou bem bonito. Apoio de braço central também na nossa cor whisky. Animal, né? Animal. Não tenho o que falar. Mas, para vocês apreciarem de verdade, tem que tirar esse cara feio aqui da frente e colocar os takes para vocês verem como é que ficou realmente o resultado desse trabalho. Então, confere aí e a gente já volta, porque a gente fez também um pequeno detalhe sutil aqui na parte externa que eu vou voltar e falar para vocês também.
Olha essa asa, que maravilhosa. Então, não foi, obviamente, isso aqui ainda é obra da Porsche. A gente contribuiu com um pequeno detalhe, que foi fazer essa faixa aqui. Então, o que a gente fez foi fazer essa faixa dupla aqui, que ela se segue pelo todo a extensão do carro, indo aqui para frente. Aqui ela pega exatamente no vinco do capô. Segue esse vinco, né? Que vocês conseguem ver melhor o vinco que ela tem. Então ela termina a faixa externa aqui, deixa o degrau do vinco livre e a gente vem com mais uma faixa. É lindo demais esse carro, é um sonho de consumo. Vou trabalhar muito, mas algum dia nesse canal aqui vocês vão ver um Porschão desses aqui. Só que aí vai ter a minha customização. E aí vocês vão acompanhar toda a história deles, igual a dos outros carros que vocês já acompanham aqui no canal. Hoje eu tô com a minha 335, a gente já fez bastante coisa nela. Se quiser assistir também o vídeo que a gente fez a interna dela, clica aqui e assiste lá. Ficou bem bacana. Vão vir agora outras maldades nela, então fica ligado, mas fica aqui o meu sonho de consumo materializado para vocês verem. E é um projeto diferente, é um projeto que envolveu duas cores, é um Porsche. Não é o primeiro que eu trago aqui para vocês, mas é conversível assim, eu não tinha filmado ainda. E é muito bom filmar esse carro porque facilita muito para mostrar as imagens, como não tem o teto, a gente consegue fazer uns takes bem bacanas para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. É um vídeo mais rápido, poucos detalhes foram feitos aqui, mas enriqueceu muito o projeto. Então, se você quiser fazer um projeto seu, não importa qual seja o carro, todos nossos contatos estão aqui abaixo. Nosso Instagram, a gente atende via Instagram, via WhatsApp, dentro do nosso site também tem um chat direto. Então, como você quiser, entre em contato com a gente, que o nosso consultor, igual ele fez aqui nesse carro, que o cliente chegou com uma ideia e a gente foi modificando ela de acordo com o nosso know-how para chegar nesse resultado final aqui. Então, é o mesmo que vai acontecer com você, não importa qual seja o seu carro, beleza? Se gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa seu like e se você for bravo mesmo. O que que é a parte que você acha que tem? Se existe algum defeito nesse carro, me fala qual é nos comentários aí, porque eu não consigo colocar um defeito nisso aqui. Beleza? Então comenta aí, se você ficou até aqui no vídeo, qual que é o que você mudaria em um Porsche? Beleza? Se a Porsche não mudou em todos esses anos, quero ver se você é o bonzão aí. Fechou? Tamo junto. Se inscreve no canal, deixa seu like, até a próxima. Quer assistir o último projetão que a gente trouxe aqui no canal? Um 370Z conversível também. Clica aqui e assiste lá.